Começar na corrida não é fácil, retornar para a corrida depois de muito tempo parado também não é fácil. E nesse vídeo eu vou te mostrar a forma mais eficiente, que funciona muito para mim, que funcionou para mim há sete anos atrás, quando eu comecei a correr e que está funcionando muito bem agora. Depois de uma grande temporada parado por conta de lesão, eu estou voltando a treinar e eu vou te ensinar. Então, como começar na corrida ou como retornar ao esporte de uma forma muito gradativa, reduzindo a chance de lesões, de sentir qualquer incômodo e é, aprendendo a desenvolver esse esporte. Que principalmente menino ou menina, se você está caindo nesse vídeo, você está tentando começar na corrida. Eu sei, é um esporte desajeitado, desconfortável, o fôlego não encaixa, ah, você não sabe como começar. Não é fácil mesmo, mas fica fácil então depois da vinheta, eu te explico como começar barra, retornar na corrida, o jeito mais fácil de treinar. vamos. Amiguinhos, amiguinhas, tudo maravilha? Tudo beleza? Primeiro, se você tá chegando, é o primeiro vídeo que você vê desse canal. Chega aí, já se inscreve, que você vai gostar, tem bastante conteúdo de corrida, já produzimos muita coisa para vocês verem aí. Pode assistir maratonar à vontade o canal, certo? É, mas vamos falar sobre voltas à corrida ou iniciação à corrida. O que que a gente costuma fazer e eu lembro que eu fazia muito lá há sete anos quando eu comecei. A gente simplesmente sai correr. E cada dia a gente quer aumentar um pouquinho a distância, até onde o fôlego deixa chegar. E como a gente não tem nada de técnica, como aquilo é novo pra gente, ou mesmo você, menino ou menina, que tava aí lesionado, parado, casou, teve filho, parou de correr. Ah, eu corri por três anos, agora faz dois que eu não corro, não ando. E, e daí você volta, você quer ir com muita sede ao pote, já de fato saindo correr e isso muitas vezes não é a forma mais eficiente você começa a sentir incômodos pelo corpo uma canelite uma fascite nesse começo é muito fácil aprender aparecer esse tipo de lesão então o que eu vou ensinar aqui nesse vídeo de forma muito prática e dando um exemplo de treino mas você pode adaptar e eu vou te ensinar como adaptar isso é como você de fato começa a correr no famoso trota e anda você não precisa sair correndo direto é, e principalmente numa fase de adaptação aí no primeiro mês de corrida é muito interessante que você faça nesse trota e anda é assim que o meu treinador passa o que eu vou fazer aqui é replicar um esquema que me foi ensinado lá no meu começo da corrida e agora como que eu estou sendo instruído a fazer pelo meu treinador essa volta certo então eu vou mostrar na prática a partir de agora o trota e anda primeiro um aquecimento Faça um aquecimento. Alguns exercícios básicos de aquecimento para acordar a sua musculatura. Não precisa ser nada muito é, demorado nem intenso, principalmente porque nesse retorno à corrida ou nessa iniciação à corrida você não vai correr longas distâncias, mas é importante que a sua musculatura esteja é, desperta, certo? Não precisa se alongar. Certo, aquilo que você é, lembra de alguém fazendo num parque, colocando a perna em cima de um gradil, esticando, aquilo não se usa. Se você é novo ou nova na corrida, simplesmente não se usa alongar antes de corrida. Esqueça isso. Isso caiu por terra, você não alonga. O que você é, é sempre importante fazer, muitos corredores às vezes esquecem, é dar uma aquecidinha, assim fazer alguns exercícios para aquecer. Vou fazer três exercícios aí que são bem usuais. Certo? São aquecimentos barra alongamentos dinâmicos, não aquele alongamento com a perna parada, mas três exercícios aí. Você faz aí por uns dois minutos e sua musculatura já vai estar tá acordada. E daí, na sequência, a gente já, eu vou mostrar um exemplo de trota e anda para vocês verem que é filé do boi. Facinho, vai ficar muito mais fácil esse começo da corrida. esse aqui ó chama skip então é igual você dançar reggae, assim ó faça um pouquinho faça algumas vezes para um pouquinho faz de novo ó então você vai fazer assim ó vai levantar e vai se você for descoordenado no começo não faz mal menino menina todo mundo é descoordenado no começo fazendo esse exercício ele é você leva um tempinho para pegar o ritmo tá faz um pouquinho dele aquele movimento corpo inteiro. Esse aqui também é muito bom, ó. E por fim um que o meu treinador sempre dá vai te fazer queimar esse anterior de, de coxa aqui, essa, essa parte da coxa e é muito bom musculatura fica tinindo. Você vai fazer o seguinte: você vai abaixar, você vai olhar para frente. Você vai fazer assim e você vai por 10 segundos fazer isso aqui ó. E esse é acorda. Fez esses três, vamos pro trota e anda. Antes do trota e anda, ainda eu recomendaria Faz uns 10 minutinhos de caminhada, uma caminhada acelerada uma caminhada que não é aquela caminhada de passeio no shopping, uma caminhada realmente acelerada, o, o a caminhada mais rápida que você consiga fazer antes de precisar trotar, como se fosse tá atrasado, o ônibus apareceu, você tem que pegar o ônibus, dá aquela aceleradinha, fechou, 10 minutos de caminhada, agora de verdade o trote anda, meiguinhas, amiguinhas, o e anda ele é totalmente adaptável à sua realidade e basicamente como o nome diz você trota e anda. Você vai fazer um treino intervalado, intercalando trotinhos e caminhadas. Nesse começo, para facilitar para a sua mente, eu recomendaria que você fizesse, como foi recomendado para mim, fizesse intervalos iguais. Então, por exemplo, você possivelmente ainda não investiu nessa altura do campeonato. Ou se você está voltando da corrida, talvez você já tenha um relógio de GPS, mas você pode fazer esse intervalado por tempo. Então um reloginho simples, que tenha cronômetro, e você pode começar assim: dois minutos andando rápido, dois minutos trotando. Dois minutos andando rápido, dois minutos trotando. Quantas vezes isso? Meu treinador recomendava que, contando essa caminhada inicial, uma caminhada final para desaquecimento e mais o treino. Nesse começo, seria muito importante que você ficasse pelo menos 40 minutos fazendo atividade física. Então, faça isso. Tenta manter 40 minutos. Daí você vai falar assim para mim, tio Maico, com 20 minutos, fazendo intervalinho de um minuto andando, um minuto trotando, com 20 minutos eu morri. Eu não aguentava mais. Então, reduza ainda mais esse. Esse tempo, coloca 40 segundos andando, 40 segundos trotando, porque toda vez você vai ter uma chance de descansar. E quando você estiver andando, você vai realmente usar esse tempo de caminhada como uma recuperação. Então se você precisar até andar mais lento, para recuperar o fôlego para o próximo trotinho, faça isso, beleza? Eu vou fazer um aqui agora, que já são intervalos desiguais. Eu, tô, eu tive 100 dias lesionado, parado sem correr, tô recuperando fôlego. Você vê que só de fazer o aquecimento já fiquei um pouco ofegante, estou bem destreinado. E o meu aqui hoje vai ser o seguinte: 3 minutos trotando, dois minutos caminhando. Por que isso? Por que, que tá desigual? Porque quando você começar a ficar fácil, quando você percebe que você faz um treino de uma hora fazendo um minuto um minuto um minuto um minuto e você chega bem no final tá na hora de aumentar um pouquinho o tempo de trote então você faz um minuto andando um minuto e meio trotando um minuto um minuto e meio ali vai ter uma hora que você vai estar tá assim ó três minutos trotando e um minuto andando três minutos trotando e um minuto andando e aí vai ter o um fantástico dia ainda que com um mês fazendo isso você vai falar quer saber Hoje eu já faço uma hora, três minutos trotando, um minuto andando. Hoje eu vou tentar pela primeira vez tirar essa caminhada e vai ser o fantástico dia que você vai correr por meia hora sem parar. E isso vai acontecer por mais que pareça impossível hoje. E eu sei que no começo a corrida parece impossível. Você vai achar que não é para você, mas é. E aí você me fala, tio Maico. Eu não tenho relógio. Eu estou abaixo da linha da pobreza. Nem esse cronômetro aí que o senhor fala eu tenho. Como que eu faço? Faz por poste. A distância de poste não importa como é a distância dos postes aí na sua cidade, mas ela segue algum tipo de padrão. E aí o que, que você pode fazer? Três postes trota, três postes anda. Três postes trota, três postes anda. Para esse começo, que os treinos são mais curtos, pega uma boa avenida e fica indo e voltando. Não precisa ficar inventando, dando volta na sua cidade. Fuja de subidas. Você não precisa disso nesse começo. Então, você pode contar até por poste. Então, cronômetro, melhor dos mundos. Relógio GPS. Você faz por distância. Ah, 500 metros trotando, 500 metros andando. 500 metros trotando, 500 metros andando. Não tem, faz por cronômetro, faz por tempo, tanto e tanto, um minuto, um minuto, dois minutos, dois minutos, beleza, não tem, conta poste, vou começar no trota e anda, como eu já estou vindo de uma caminhada, eu começo o intervalado, essa intercala, intercalagem, intercalação, com a corridinha, né? não faz sentido eu meter outra caminhada, então vou começar. No meu caso aqui, 3 minutos de trote, depois 2 minutos de caminhada. No seu aí, pode ser 1 um minuto e 1 um minuto, 2 minutos e 2 minutos. Começa com 1 um minuto e 1 um minuto, faz esse treino de pelo menos 40 minutos e vê como que você chega no final. Se for muito fácil, amanhã você pode tentar um 2 minutos e 2 minutos. E não tenha pressa de ficar em... Uma semana chegando em 4 minutos, e 4 minutos. Ou 4 minutos trotando e diminuir para 2 minutos caminhando. Não tenha pressa. Você tá num período de adaptação a esse primeiro mês, principalmente. Vai com calma. Não precisa terminar morto ou detonada. Certo, menino, menina? Acabou? Vamos começar o trotinho? Vamos começar a trotinha, no meu caso aqui, tô medindo com o relógio, se eu não tivesse relógio, contando o poste. Ó. Acabar os três minutos. Andou! Dois minutos agora. Tá vendo aqui embaixo? Ó? Não sei se dá pra ver no meu relógio o tempo rolando. Então agora eu vou andar até cinco minutos, né? Três trotando mais dois andando. Aí você me pergunta qual é o ritmo? Como que eu sei se eu tô na velocidade certa? Tem que ser uma velocidade. Você sabe que você consegue segurar até o, fim, até o fim daquele estímulo. Você não vai precisar parar antes da hora. Não vai precisar andar antes da hora. E aí, se você fizer um estímulo, perceber que foi forte demais, mas conseguir terminar aquele estímulo, para dois minutos trotando Terminei, mas morto. Ajusta. No próximo, sai mais lento. Sai mais na manhã. O importante é ser bem diferente, trotar é trotar, andar é andar, certo? Então sempre de fato ser um trote, mesmo que seja mais devagarinho. Terminou? Tá bom, quando você for ficando mais treinado ou mais treinada, você vai conseguir correr mais rápido, mas não tem que ser uma preocupação para você nesse momento, que tá começando ou tá voltando a correr. Ó, na hora da caminhada, recupera mesmo. Puxa pelo nariz bem lento Solta bem forte assim pela boca ó, Fazendo igual se estivesse enchendo uma bexiga E vai desacelerando o corpo Pra hora que for o trote de novo Você tá com energia pra recomeçar Última corridinha vai acabar Agora a última caminhada Acabou o treino. Depois faz só uma 5 minutos de caminhadinha. Bem mais lento. Não precisa ser mais aquela, aquela acelerada. Pra desaquecer. Antes de você ir embora pra sua casa. Espero ter ajudado. No meu caso aqui, foram oito vezes isso. Oito vezes esse trota e anda. Como eu trotei três minutos. Caminhei 2 minutos, 5 minutos cada cada parzinho. Fiz 8 vezes, 5 vezes 8, 40 minutos de treino. Treino ativo mesmo. Fora as caminhadas do começo do fim. E pra você pode ser parecido. Você vai ajustando, vai aumentando os tempos. Chega a uma hora de treino e a hora que você vê, você vai estar tá pronta ou pronta pra ir cada vez mais removendo esse período de caminhada e a hora que você vê você tá trotando e aí para aumentar a distância de corrida de fato aí é um próximo vídeo aí é um monte de vídeo que você pode achar aí no canal se foi útil para você passa para um amiguinho amiguinha amiguinha que está tentando correr curta porque isso ajuda o vídeo a ganhar em relevância e é isso beleza espero vocês em outros vídeos aqui do canal corredores Beijo nas crianças, Jesus no coração. Tchau.